Pai, onde a gente tá indo, pai? Subindo lá pro céu. Leonardo, você está quase na diversão do passeio, viu? Também sou um pouco inventor, e vocês poderão reconhecer minhas esculturas e travessuras pelo caminho. O prédio da estação Sonho Vivo é uma réplica da estação Férrea de Canela. Elas já foram muito exploradas. Hoje buscamos todos a preservação e o Parque Estadual do Caracol. Viagem! Vivi! Olha que foto vermelha! Mas pra criança...